Já dá espada. Caralho. Esquerda, esquerda. Tá esquerda, mano. Bora virar direita, bora virar direita, mano. Vamos, vamos, vamos. Olha lá, a esquerda já avançou, mano. Cadê um costa? Boa. Tô no meio aqui, varando o miro. DKP 84, DKP 84. Você tem? Mais um comigo, mano. Tem um lá no meio. DKP aí, dele. Vou estar no meio. Decapa, deu 3K, 3K, dá um tiro. Salvei, salvei. Next. Boa. Quebradinho. Quebradinho. 7x0 não perde nunca, porra. Bora. Quase.